Salve, salve, meus queridos amigos, tudo bem com vocês? Já faz um tempo que eu não trago aqui no canal as minhas análises, as minhas opiniões sobre alguma produção cinematográfica. Eu que sou um grande expert em animação e cinema. Só que não. O filme que eu quero trazer para vocês a minha opinião é a animação Dragon Quest Your Story, que estreou recentemente na Netflix. Se você não sabia que essa estreia ia acontecer, é porque você não está ligado no vídeo que eu soltei no comecinho do mês de fevereiro falando de todas as estreias da Netflix. E fica ligado que o mês de fevereiro já está acabando e em breve eu trago as estreias do mês de março. Eu preciso agradecer muito as pessoas que estão chegando ao canal, se inscrevendo agora, estão deixando comentários. Sejam todos muito bem-vindos e compartilhem este canal com os seus amigos. Mas chega de enrolar, vamos falar sobre o filme. Roda a vinheta. Dragon Quest Your Story é a primeira adaptação cinematográfica da famosa franquia de RPGs, ou JRPG, se assim você preferir, chamada Dragon Quest, que é extremamente famosa no Japão. Dizem que o lançamento de qualquer jogo da franquia agora só pode ser feito em finais de semana ou feriados, porque quando acontece o lançamento de algum novo jogo da franquia, fazem filas quilométricas no Japão. Para você ter uma ideia, se você é fã de Yu Yu Hakusho ou Hunter vs Hunter, o autor dessas duas obras também é muito fã de Dragon Quest e dizem que toda vez que sai um jogo novo, ele para qualquer trabalho que ele estiver fazendo para jogar o jogo até o fim. Talvez seja por isso que Hunter vs Hunter nunca termina. Esse cara deve ficar jogando todos os jogos antigos em vez de terminar essa porcaria desse mangá. Togashi, larga de preguiça. Voltando ao assunto do vídeo, que é o filme de Dragon Quest. Dragon Quest não é tão famoso aqui no Ocidente quanto é lá no Japão, e aqui no Brasil nós só tivemos contato oficialmente com a série através do anime que foi exibido no SBT, Fly, o Pequeno Guerreiro. E antes de dar a minha opinião e falar mais sobre o filme, vamos a algumas informações técnicas sobre ele. O filme foi lançado no Japão em agosto do ano passado e pega como base principal Dragon Quest V, Hand of the Heavenly Bride, que foi lançado em 1992 para o Super Nintendo. O filme foi dirigido por Takashi Yamazaki, que é mais conhecido pelo seu trabalho nos filmes live action de Parasite. Não, ele não é o diretor do filme ganhador do Oscar, Parasita. Ele sim é o diretor da adaptação live action do mangá Parasita. Não façam como eu e confundam os dois. Eu já falei que eu faço essa confusão no meu vídeo sobre os animes que foram indicados ao Oscar, que você pode ler no card aqui em cima. E também contou com a co-direção de Ryuichi Iagi, do filme Stand By My Doraemon, e Makoto Hanafusa, de Onimusha 1 e 2. E o próprio criador da franquia Yuji, Hori, participou do roteiro e supervisão do projeto. A trilha sonora foi composta por Koichi Sugiyama, que compôs boa parte da trilha sonora de todos os jogos da série. Dragon Quest Your Story. Dragon Quest Your Story é um filme de fantasia, aventura e amizade. Acompanhamos a história de Luca, Ryuka no original, que teve a sua mãe sequestrada quando ele era muito pequeno. Luca segue os passos do seu pai, que era um grande herói e um grande guerreiro. Para conseguir resgatar a sua mãe, Luca está à procura do grande herói Zetiniano, que será capaz de empunhar a espada lendária, que é capaz de acabar com o feitiço que o malvado Ladia quer soltar sobre a Terra. Eu gostei muito da arte e da computação gráfica utilizada
No filme, eu senti falta do traço característico de Akira Toriyama nesta produção, porque se você pesquisar sobre Dragon Quest, vai perceber que todas as artes são feitas pelo Akira Toriyama. Eu não entendi por que ele não fez parte desta produção. Na verdade, eu não pesquisei, não é que eu não entendi. Então, se vocês sabem por que o Toriyama não participou desse filme, vocês deixam aí nos comentários. Eu achei o desenrolar da história muito bom, porém, em alguns pontos, eu senti que a história ficou um pouquinho corrida. Percebe-se que fazem passagens de tempo muito grandes entre alguns acontecimentos. Talvez tivessem feito uma série de 5 ou 6 episódios ou uma trilogia, poderia ter sido contada essa história com mais detalhes. Mas mesmo assim, isso não faz com que a história seja ruim. A história é muito boa, tirando esses pulos de tempo, ela é até que bem contada e mostra uma coisa muito interessante, como funciona na prática as magias utilizadas durante o jogo, porque elas são colocadas de uma forma muito dinâmica e rápida nas cenas de ação, que inclusive são muito bem animadas. O longa conta com personagens muito carismáticos, como a grande amiga de infância do Luca, que é a Bianca, e o seu amigo felino, que é um tigre dentes de sabre, chamado Percy. E tem vários monstros característicos da série. Se você não jogou os jogos assim como eu, o máximo que eu joguei foi um pouquinho de um jogo do Super Nintendo, que estava em japonês, que um amigo meu tinha aqui da rua. Eu acho que era o Dragon Quest V, mas como era totalmente em japonês, a gente não entendia nada de japonês. Não que eu entenda hoje em dia a língua japonesa, mas tudo bem. Como estava totalmente em japonês, a gente jogava muito pouco e não conseguia entender nada. Talvez hoje eu corra atrás de algum emulador, alguma ROM, para poder jogar esse jogo Dragon Quest V, que é a base do filme. Os monstros são característicos da série, eu conheço eles por ilustrações e também porque eu assisti o anime do Fly. Se você assistiu Fly, você também vai reconhecer muitos dos monstros que estão lá presentes durante o longa. O final, eu digo para vocês que é surpreendente. Eu não gosto de fazer vídeos com spoilers, então eu só quero dizer para vocês que vale muito a pena assistir Dragon Quest e Your Story. Afinal, se a sua mensalidade na Netflix está em dia, você não vai pagar nada mais para ver este filme. Se você assistiu o vídeo até aqui, muito obrigado. Se é a primeira vez que você está aqui no canal, clica no botãozinho vermelho para você se inscrever. Compartilhe nas suas redes sociais, chame os seus amigos para assistir o conteúdo deste canal. Deixe um like, deixe um comentário. Nós nos vemos num próximo vídeo. Sayonara. Bye, bye. Dragon Quest Your Story. Dar play ou não?